viu só tristeza, só sofrimento sentia. Olhou pra trás, nada. Pra frente, um caminho escuro. Tanto sofreu, tanto chorou por acordar aquele dia. Pensou em quantas vezes um dia assim tinha vivido, porque sua vida se resumia em dias como esse. O que tinha mais por fazer? Será que no mundo existia alguém feliz? Como ter felicidade em meio às maldades? Pode existir um tudo, às vezes na escuridão, uma luz pode brilhar, às vezes no frio daquele dia, pode alguém te aquecer, no sol abrasador. Pode uma sombra te cobrir? Basta pedir, basta refletir, fazer algo pra tristeza sair. Deixa pra trás as tristezas recebidas, olha pra frente um novo horizonte. Clamar pra quem pode te ajudar, chamar quem pode te fazer sorrir. Santo irmão Aldo, santo que pode te ajudar, nesses dias de luta está te olhar na escuridão. Esse alguém não precisa mais ficar, porque maior que a dor tem esse servo do Senhor. Tudo pode dar, basta confiar na escuridão do dia. Faz a luz brilhar, as mãos e ajuda a caminhar, porque esse mundo ainda precisa de você. Só
pedir, basta refletir. Clamar pra quem pode te ajudar, chamar quem pode te fazer sorrir. Santo irmão Aldo, santo que pode te ajudar. Santo irmão Aldo, santo que pode te ajudar. Santo irmão Aldo, santo que pode te ajudar.